Ele riu a primeira vez que partiu o meu coração. E eu fui idiota o suficiente para ficar. Nova York sempre foi cruel, mas nada comparado à crueldade de me apaixonar por Ethan Mercer. Ele era tudo que eu pensava que queria. Terno afiado, olhos frios, um sorriso que podia cortar a pele. O tipo de homem que nunca dizia por favor, nunca implorava, nunca se deixava tocar pelo mundo. E ainda assim, em algum lugar entre os cafés da madrugada em seu apartamento e o jeito como ele silenciosamente me entregava o casaco no frio. Eu pensei, meu Deus, eu pensei que ele se importava. Durante anos, eu fiz papel de boba. Eu o amei em silêncio, segui ele como uma sombra. Ele fingia não notar. Ethan nunca disse que me amava também. Ele nunca sequer disse meu nome como se importasse. Apenas, garota, ou você. E toda vez que ele me dispensava. Toda vez que seu telefone vibrava e ele saía sem explicação. Eu engoli. Disse a mim mesma que um dia ele iria amolecer. Que um dia ele iria me olhar do jeito que eu olhava para ele. Mas Nova York não espera para sempre. E nem os corações partidos. A noite em que decidi ir embora, a cidade estava pintada de chuva. Fiz minhas malas enquanto Ethan ainda estava no trabalho, enfiando anos de devoção silenciosa em uma única mochila. Meus dedos tremiam enquanto fechava o zíper. Não planejava deixar um bilhete. O que havia para dizer que eu já não tivesse gritado em silêncio? O apartamento cheirava a ele, com o Niestaro de café expresso, pareceu uma traição apenas dar um passo para longe. Mas enquanto eu ficava na porta, mochila pendurada no ombro. Sussurrei para o ar vazio. Você nunca vai notar que eu me fui. Mas ele notou. Ele voltou mais cedo do que o esperado. O som da chave girando na fechadura me congelou no lugar. Sua voz, firme e fria como sempre, preencheu o silêncio. Indo a algum lugar. Meu coração afundou. Por um segundo, quase deixei a bolsa cair. Quase corri para seus braços como sempre fazia. Mas não, eu tinha prometido a mim mesma que não iria mais implorar. Estou cansada, Ethan, eu disse, minha voz mais firme do que eu me sentia. Não posso continuar esperando por algo que nunca vai acontecer. Seus olhos cintilaram. Pela primeira vez em anos, a máscara dele quebrou. Você não está indo embora, ele disse. Não era um apelo. Era uma ordem, afiada e final. Eu ri de forma amarga. Você não decide mais. E foi aí que aconteceu, o momento em que o mundo mudou. Ele deu um passo à frente, agarrou meu pulso, e pela primeira vez desde que o conheci, Ethan Mercer me olhou como um homem se afogando. Não, ele sussurrou. Sua voz tremeu. A voz de Ethan Mercer tremeu. Não desapareça da minha vida. Meu peito apertou. Raiva e saudade colidindo como ondas dentro de mim. Agora você se importa. Depois de todos esses anos, depois de todas as vezes que você me afastou, agora você o quê? Quer me manter como seu plano B? Seu aperto se tornou mais forte. Seus olhos brilharam. E eu juro que pensei ter visto lágrimas, mas Ethan Mercer não chora. Ele não deveria chorar. Você não entende, ele disse, mais suave desta vez, quase frágil. Eu não posso perder você. E de repente, eu o odiei mais do que o amava. Porque se ele tivesse dito essas palavras anos atrás, talvez eu não estivesse aqui de pé com uma mala cheia de promessas quebradas. Talvez eu teria ficado, dado a ele tudo que eu tinha sem questionar. Mas agora era tarde demais, não era? Puxei meu pulso para me soltar, o coração batendo tão forte que pensei que ia explodir. A chuva lá fora batia contra as janelas, e quando o caos dentro de mim. Você teve anos para me amar, eu disse, a voz trêmula. Anos, Ethan. E tudo que você me deu foi silêncio. Dessa vez, ele não discutiu. Ele não se escondeu atrás de sua arrogância. Ele apenas ficou lá me encarando como se estivesse finalmente percebendo o que significava ser humano. E Deus me ajude. Uma parte de mim queria ceder, acreditar que talvez este fosse o momento. Talvez ele pudesse mudar. Talvez o amor estivesse finalmente ao alcance. Mas outra parte de mim, a parte que tinha costurado meu coração de volta muitas vezes, sabia melhor. Virei para a porta, mas sua voz me seguiu, quebrada e crua de um jeito que eu nunca tinha ouvido. Se você sair por essa porta, você vai me matar. Minha respiração parou. Meus dedos congelaram na maçaneta. Por um momento, a cidade desapareceu. Era só eu, ele, e os destroços de tudo que poderíamos ter sido. E de repente, o homem que eu pensava ser incapaz de amar estava parado a centímetros atrás de mim, sussurrando no silêncio como um pecador implorando por perdão. Eu te amo. As palavras me atingiram mais forte que qualquer tempestade. Eu te amo.
Eu tinha sonhado em ouvi-las, rezado por elas, até implorado silenciosamente por elas quando estava enrolada em sua cama. De costas viradas para que ele não visse as lágrimas. E agora, quando minhas mãos estavam na maçaneta e meu coração já estava a meio caminho de sair da cidade, ele decidiu dizê-las. Minha garganta queimou. Você não tem o direito de dizer isso agora, Ethan. Ele estendeu a mão para mim novamente, mais devagar desta vez, como se estivesse com medo que eu pudesse desaparecer. Seus dedos roçaram minha manga, hesitantes, trêmulos. Eu nunca tinha visto as mãos dele tremendo antes. Sempre foi você. Eu só fui covarde demais para admitir. Eu virei para encará-lo. Raiva e luto se torcendo dentro de mim. Covarde. Não, Ethan. Você foi cruel. Você sabia como eu me sentia e você me enterrou em silêncio. Você tem ideia de como você me fez me sentir pequena? Quão invisível. Ele estremeceu como se eu tivesse batido nele. Por um momento, o homem que se impunha em todos os boardrooms com confiança e comandava todos os negócios com um único olhar. Era apenas um garoto perdido, quebrado, desesperado. Eu pensei que afastar você iria te proteger, ele confessou. De mim, da bagunça que eu sou. Eu não queria que você visse o quanto eu precisava de você, porque então você veria o quão fraco eu realmente sou. Sua voz quebrou. Mas sem você, não sobrou nada. As palavras me cortaram. Eu quis gritar, dizer a ele que não era o suficiente. Que anos de silêncio não podiam ser apagados por uma confissão no meio de uma noite chuvosa. Mas quando olhei em seus olhos, vi algo que nunca tinha visto antes. Medo. Não de perder o controle, não do fracasso. Medo de me perder. E droga, eu queria acreditar nele. Ethan, eu sussurrei, minha voz quebrando. Você não pode simplesmente apertar um botão e esperar que eu fique. Amor não é sobre implorar quando é conveniente. É sobre aparecer quando importa. Eu sei, ele disse. Ele se aproximou com cautela, como se eu fosse de vidro. Mas me deixe tentar. Me deixe aparecer agora. Vou passar o resto da minha vida provando isso para você, se você me deixar. O silêncio entre nós se esticou, denso e sufocante. Meu peito doía com todos os anos que eu tinha perdido para ele. Ainda assim, meu coração ainda puxava por ele como gravidade. E no final, talvez isso seja o que é o amor. Não lógico, não justo, apenas inevitável. Eu deixei a mochila cair. O som ecoou pelo chão do apartamento. Seus olhos se arregalaram, esperança faiscando como fogo pela primeira vez. Não me faça me arrepender disso, eu adverti, lágrimas escorrendo pelo meu rosto. Em um único passo, ele fechou a distância e me puxou para seus braços. Seu abraço foi feroz, quase doloroso, como se ele estivesse com medo que eu pudesse desaparecer se ele soltasse. Enterrei meu rosto em seu peito, inalando o familiar cheiro de cedro e chuva. E pela primeira vez, cheirava a lar em vez de prisão. Eu não vou, ele sussurrou no meu cabelo. Eu juro que não vou. Os dias que se seguiram não foram fáceis. O amor não consertou magicamente os anos de feridas entre nós. Ele tropeçou. Eu duvidei. Cicatrizes antigas se reabriram. E algumas noites eu me perguntei se ir embora teria sido mais simples. Mas então ele estendia a mão para mim debaixo da mesa de jantar ou me acordava com o café já pronto ou sussurrava, estou feliz que você esteja aqui. Quando ele pensava que eu estava dormindo, pouco a pouco, ele mudou. E pouco a pouco, eu o deixei entrar. Uma manhã de domingo, meses depois, nós sentamos na escada de incêndio do apartamento dele, vendo o nascer do sol derramar ouro sobre o horizonte da cidade. Seu braço estava envolto em meus ombros, seu pulgar traçando círculos distraidamente na minha pele. Sabe, eu disse suavemente. Às vezes eu ainda penso naquela noite, em como eu estava perto de ir embora. Seu corpo ficou tenso. Ele virou para mim, os olhos cheios de algo cru. E eu ainda acordo com suor frio pensando nisso. Eu não sei como vou me perdoar por quase ter deixado você ir. Eu sorri levemente, me inclinando para ele. Talvez você não precise. Talvez você só precise continuar me escolhendo. Todo dia. Ele beijou o topo da minha cabeça. Gentil e reverente. Então é isso que eu vou fazer. A cidade rugia debaixo de nós, infinita e impiedosa como sempre. Mas em seus braços, eu encontrei uma suavidade que eu tinha parado de acreditar. O amor não era perfeito. Não era fácil, mas era real. E depois de todos os anos de silêncio e dor, isso era o suficiente.